Ventilador rodando para os dois lados. Só dá partida com auxílio da mão. Vamos ligar aqui na velocidade 3. Não gira. Só com auxílio da mão, ó. Agora ele deu partida. Observe a lâmpada. Vamos para 2, 1. Voltando. Ligando outra vez. Aqui para ele, ó. Girando lá e ele continua trabalhando por sentido contrário. Então é isso. Aqui vamos. Aqui já dá pra gente matar a charada o que é. Vamos dar uma desligada aqui nele aqui pra. Aí a gente já mata a charada o que é isso aí. Aqui também, ó. Eles têm o. Aqui, ó, o capacitor. Aqui tá o capacitor ligado. Eu vou tirar esse capacitor, ele também funciona sem o capacitor. Vou estar tirando ele aqui, ó. É um capacitor de 1,2 microfarad. Ó, vou dar a partida nele aqui. Agora, ele sem o capacitor, ele funciona só com o auxílio da mão. Veja isso aqui, ó. Ligando no 1. Ó a nossa lâmpada, série. Luminosidade bem forte. 3, 2, 1. Veja que também sem o capacitor ele também funciona, mas só dá partida com o auxílio da mão. Como é esses testes que a gente faz? É simples o teste aqui, ó. Primeiro, você pega um capacitor novo e testa, para ver se realmente é o capacitor. Aqui eu estou já com um capacitor novo. Esse aqui, ó, já é um capacitor novo. E vou tá colocando nele. É assim que eu faço o teste. Pego para saber se realmente é o capacitor, se é o extrator lá, a bobina. Quando vocês for tirar o capacitor, vocês tenham cuidado de antes de descarregar ele. Toca as duas pontas deles. Ali é porque eu já tinha descarregado ele. Aqui também você pode vir com a chave de fenda aqui, ó. E mesmo o capacitor estando ligado aqui no ventilador, você vem com a chave, aí você descarrega. Também lá no plug também dá para descarregar também. Aí pessoal, aqui é o seguinte, quando o ventilador apresenta esses dois problemas de rodando para os dois lados, ou é o capacitor ou é o problema lá na bobina, no extrator. Para isso a gente está fazendo os testes para estar descobrindo. Pois é, aí eu vou substituir o capacitor dele por o mesmo que estava antes, 1,2 microfarad. Se fosse um motor já rebobinado, a gente aumentaria 1 microfarad a mais, beleza? Então vamos estar colocando aqui o novo capacitor e vamos fazer o teste nele. Pois é, aqui ó, não tem segredo para ligar o capacitor. Qualquer lado que você ligar, ele vai funcionar. Aqui ó, o que estava antes aqui ó, era um lado vermelho e outro preto. Já esse aqui que eu vou substituir por ele, todos os dois são pretos. Aí vamos estar ligando aqui um lado dele aqui ó. Ligando o outro. Vamos estar ligando aqui na nossa rede 220. Vamos para 220. Vamos ligar ele aqui. Vou ter que ligar aqui a chave aqui. Ó. Olha aí pessoal, o problema era capacitor, estava girando para os dois lados, ó, velocidade 2, 1, desligando, ligando outra vez. Pois é, esse problema às vezes pode ser ou na bobina ou capacitor, girando para os dois lados, entendeu? Então é isso aí.
Agora vamos estar fazendo aquela solda para reforçar aqui nossos terminais. Pessoal, agora é o seguinte, eu vou fazer a lubrificação dele, fechar ele. Aí não é muito segredo. Aí a gente vai ficando por aqui, finalizar o vídeo para não ficar comprido. Pessoal, se inscrevam no canal e deixe aquele like. E até o próximo vídeo.